Salve, rapaziada, voltando aí com o detonado de Clock Tower 3. Certo? Vamos junto até o final de mais um jogo, hein? Será que já dá para sair já, dá para encarar? Acho que dá, né? É. Quem viu sabe que eu tô sendo perseguido não só por um, mas agora por dois. Certo? Então já fica mais complicado aí para se livrar dos nossos amiguinhos, nossos amiguinhos aí, certo? Certo, ok. Que é isso aqui? Chave de etiqueta C. Chave de etiqueta C. Eu não vi nenhum lugar chamado com esse nome, mano. Certo. Voltaram os capetinhos. Filha da... Droga! Entra rápido! Porra, essa mulher é chata pra caramba, velho. Eu não quero. Se tiver de resolver alguma coisa ali em cima, fica complicado, né, mano? Vai embora, sua cadela! Vai embora, tia! Calcinha vermelha, eu tô vendo. Como ele arrumou uma tesoura tão grande, hein, cara? Olha meu pânico, como é que tá altão, mano. É assim, funciona. Maneiro. Bora, essa cachorra. Que droga, cara. É maluco, velho, na moral. Que porra é essa, velho? Será que ele some, mano? Some porra nenhuma. Ah, agora tem cada um fica numa dimensão ali, né, mano? Porra.
Tá muito zoado esse bagulho aqui, cara. Vai, cara. Cadê ela? Para com essa bosta. Para com essa bosta, mulher. Mano, na moral, velho. Come on, Alyssa. Nossa, cara otário, velho. Chato, cara. Dois agora, encheu o saco. Guardar o cara aí. O HP, HP não, pânico. Panic meter ali, descer ali. O jogo tem uma evolução. Por causa disso aí, cara. Evolução muito curta, muito demorada devido a esses problemas que o jogo tem. Problema não, a dificuldade do jogo é essa. Você se manter calma ali, não pode levar sufoco. Não é que é defeito. O jogo foi planejado assim, pra ter essa dificuldade, né, mano? Mas, pô, mano, tem hora que exagera. Entendeu? Voltou o cara. Voltou. Ai, cagão. Enganado pelo otário. Não? Porra! Jura mesmo? Olha isso, cara. O cara me acertando, eu correndo, cara. Que isso, meu brother? Complicado, mano. Porra. A mulher para, velho. Ela para. Simplesmente ela para. Vai lá e para. Tu tá fudidão, a mulher vai lá e para. Só isso, só. Só isso, fala para. Será que esse corpo aqui, essa merda? Flecha repelente. Tem um monte dessa já. Descanse em paz.
Come on, Alyssa. Tá B. Esperar que o cara sumir, né? Essa musiquinha indica que ele tá enchendo o saco. E aí, galera, já deu tempo já de vídeo já. Vou fazer o seguinte, vou fechar o capítulo por aqui, né? O jogo aqui tem uma evolução muito complicada, certo? E vou continuar jogando no próximo capítulo. Vamos ficar um episódio muito grande, muito extenso aí, a galera que tá acompanhando. É antes de eu fazer o detonado de 1 em 1 hora, mas nem todo mundo tem tempo para ficar assistindo 1 hora seguida, né? Eu acho que um intervalo de 10, 11, 15 minutos tá de bom tamanho. A não ser aqueles que nós temos que batalhar contra chefes. Aí não tem como. Aí eu não gosto de cortar a batalha e editar a batalha. Eu gosto de deixar a batalha como é, como ela acontece. Beleza, galera? Forte abraço a todos. Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar. Isso ajuda demais no desenvolvimento do canal. Lembrando que o canal é feito de jogadores para jogadores. A galera que curte ficar fazendo aquela, vendo aqueles canalzinhos. Ah, os 5 melhores joguinhos. Aí tu vai na playlist do cara que tá botando vídeo. O cara não tem moral para falar de jogo, porque ele não jogou, não tá zerado na playlist. Não pode falar do jogo. Na minha opinião, é essa, beleza? O campo de comentários está aí para vocês ficarem à vontade de debater em relação a isso. Beleza? Forte abraço a todos. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!